Cara, é muito bonito só, poxa. Já. Aqui tem quanto não é. É bom jogo, ele é bem alto. Esse jogo é bom demais. Fiz pena que o celular não capita, velho. Mas fica lindo demais. Pronto, um jogo desse dá pra jogar? Ah, bota a mira travada, dá pra jogar todinho. Tranquilo, um jogo de história desse.